If you'd only cry in the rain da, Shu. Os visuais são bonitinhos, nota 10 de 10. O MV é aquele típico MV que conta uma historinha. Se entende alguma coisa? Não, mas eu gostei, nota 10 de 10. Eu achei que a música ia ser uma balada, mas tem uma batida muito boa, nota 10 de 10. Conclusão: eu adorei a música, muito gostosinha, nota final 10 de 10.